que não é fácil assim, que eu devo sonhar menos, poupar os meus talentos, mas isso não é o que o meu pai diz pra mim. Eu ouço sua voz, Deus. Eu ouço sua voz, Deus. Eu ouço sua voz, Deus. Dizendo pra mim: seja forte, corajoso, não temas e não desanime. Eu sou teu Deus, conduzirei. Seja forte, corajoso, não temas e não desanime. Eu sou teu Deus, te conduzirei. Vai ser sempre assim. E vai ser sempre assim. Eu ouço sua voz, eu ouço sua voz, Deus. Eu te ouço, Deus. Eu ouço sua voz, Deus. Dizendo pra mim, yeah, seja forte, corajoso. Não temas e não desanime. Eu sou teu Deus. Te escondo. Seja forte, corajoso, não temas e não desanime. Eu sou teu Deus, te escondo em mim, e vai ser sempre assim. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Tudo bem? Bom dia. Tudo. Como passaram de ontem? Tudo bem. Bem, hein? Ótimo. Pessoal, lembra? Não tinha tarefa? Como é? Ainda mais que não tinha tarefa. Né? Pessoal, eu tinha comentado com vocês na aula da semana passada sobre um trabalho, né, de arte.
Eu quero que vocês peguem um papel, uma agenda mesmo de vocês, para vocês anotarem sobre o trabalho. Eu vou explicar especificamente como que eu quero que ele seja feito, tá? Eu vou mostrar um modelo que vocês vão usar para poder fazer algumas coisas, tá? Então, peguem aí para anotar. Ou a agenda, ou um papel, não sei. Mentira. Peguei, tia. Também. Professora, eu vou anotar no meu celular. Eu tô sem papel, eu viajei, não, só trouxe material, não trouxe papel. Trabalho de literário. Pode copiar isso aí, tia? Pode copiar. E aí, depois que vocês copiarem, eu vou explicar direitinho como que vocês vão fazer cada uma das partes exigidas.
pronto? Posso falar sobre o trabalho? Peraí, tia. Espera só um pouquinho, tia. Tia, pois ela tá de sumário. Uhum. Meu Deus, tia. Pronto, tia. Pronto, tia. Pronto, tia. Posso começar a falar, então? Sim. Sim. Tá bom. Sim. Então, olha só. É só você ir na papelaria, tem mercado, papel almaço. Papel almaço é um tipo de folha, tá? Ela vem as duas folhas já grudadas, assim como se fosse folha de caderno. Né? Tem ela com linha e sem linha, tá? Papel almaço. Vamos lá. Trabalho livre literário A Cor da Fome. Fazer um trabalho manuscrito. O que é manuscrito, quinto ano? Escrita à mão. Sobre a fome. Então, o tema principal do trabalho é a fome. No trabalho, vocês vão pesquisar lá as causas da fome, o combate à fome e o direito humano de se alimentar. Vamos lá. Vou até pesquisar aqui com vocês, para não ter perigo de falar assim, ah, mas eu não sabia que tinha isso. Sabe ou não sabe? Vamos lá. Ó. As causas da fome. Opa, olha o tanto que apareceu aqui. Do Brasil, do mundo, na África, mas vamos no básico. As causas da fome.
Tia Petita, a gente vai fazer do Brasil, né? Uhum. Ó, quantidade de coisas que vai aparecer aqui. Aqui, causas. Pobreza, questões naturais, como clima, terremoto, seca, pestes, reforma agrária, pecuária, precária. Má administração de recursos naturais, conflitos políticos, políticas econômicas mal planejadas, superpopulação, guerras, desigualdades sociais, todas essas podem ser causas da fome, certo? Aí é para inscrever todas, se quiser? Sim. Aí tá. Isso é uma das partes que contém, né? Olha, aí consequência e tal, tem um monte de coisa, mas aqui, ó. A internet está muito boa. Tia, aí a gente vai fazer do tamanho que a gente quiser, né? Aí, ó, depois vem. Depois das causas da fome, vem o quê? Combate à fome. Aí, no caso, é no Brasil, tá? Combate à fome no Brasil. Aí vai ter um monte de coisas também que vai falar sobre isso. Mas eu recomendo para vocês sites que tenham a ver com educativo. Por exemplo, esse aqui, Brasil Escola, tá? Mas vocês é que vão construir. Então, primeiro, vocês têm que dar o conceito de fome. Antes de falar sobre causas da fome, combate à fome, o que, que é a fome? Primeiro, vocês vão pular o título, bonitinho, escrever o que, que é a fome. Depois, as causas da fome. Esses aqui, ó, causas da fome, combate à fome, o direito humano de se alimentar, são subtítulos. Não são o tema principal. Qual é o tema principal? A fome. Então, primeiro eu tenho que falar o que, que é a fome. Primeira coisa. Depois eu vou vir falar. Aí eu ponho lá, que é um subtítulo, né? Então eu ponho lá, causas da fome. Dentro do trabalho sobre a fome, eu vou falar as causas da fome, o combate à fome. Aí o próximo, o direito humano de se alimentar. Direito humano de se alimentar, soberania alimentar, vai aparecer mais um monte de coisas sobre isso, certo? Aí vocês vão escrever bonitinho, tarará, tarará. Lógico, não precisa ser tudo que vocês encontrarem, porque na internet tem muita coisa, tá? Então, na parte que eu... Os temas que eu quero são esses. Então, primeiro a gente vai falar, vocês vão falar o que, que é a fome. Depois vocês vão vir. Causas da fome. Tal, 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 tal. Bonitinho. Lembrando, se é um título, o título, o subtítulo, ele tem que ser destacado no trabalho. Certo? Aí agora vamos lá sobre as exigências de como que o trabalho vai ser feito. Olha aqui. Ele deve ter capa. Contra capa. Tá. O que que vai na capa? O que que vai na capa de um trabalho? O nome do trabalho. O nome. Isso. Qual é o tema do trabalho? Fome. Fome. Então, vocês podem fazer um desenho, tá? Quando a gente pega um livro, por exemplo, lá no livro a gente não pega o livro... Ah, eu não tô com o meu livro da cor da fome. Lá no livro tem um desenho, tem o nome do autor... Né? E tem o nome do livro, beleza? Se vocês quiserem colocar o nome de vocês na capa, ok, tá bom? Então, tá bom. Um desenho, pode ser, essa parte pode ser colada, tá? Um desenho colado, imprimiu e colou, beleza. Contracapa, o que que seria a contracapa? Aí vai eu de novo compartilhar a tela com vocês. Para mostrar como que mais ou menos não é obrigatório ser igual, mas tem que ter certas exigências. Aqui. Nessa contracapa aqui, nessa capa aqui, eu tenho, ó,
Aqui, esse aqui seria se fosse uma faculdade, né? Lógico que vocês não estão na faculdade. Mas lá dentro da capa, vocês vão fazer como se fosse um cabeçalho. Como que é esse cabeçalho? O que está pedindo para vocês escreverem? O nome da escola, a data, o nome de vocês completo, a série e o nome da professora. É um cabeçalho. E, de novo, lá dentro, vocês vão colocar a fome. Só que, em vez de fazer só o cabeçalho lá em cima, vocês vão fazer desse jeito aqui, ó. Tá vendo? De novo, o título do trabalho, o nome da escola, o seu nome, aí lógico, o meu não precisa dessa questão de matrícula, aí vocês vão ver o nome da professora, o nome do trabalho de novo, e aqui embaixo vocês vão colocar quinto ano. Esse aqui é o modelo, tá? Contracapa, beleza? Aí, contracapa, esse aqui, dedicatória, vocês vão ver, epígrafe também não. Sumário. O que, que é sumário? É onde vai ficar todas as páginas, onde estão as matérias. Tá. Então, isso. Lá na contracapa, vocês já vão começar o trabalho? Não. O trabalho vai vir na terceira folha, certo? Na terceira folha, não, na quarta folha, né? Na terceira é o sumário. Então, na quarta folha, você vai ser a última... A terceira folha, que é o sumário, vai ser a última coisa que vocês vão fazer. Por quê? Tem como eu saber em que página que vai ficar se eu ainda estou escrevendo? Não. Não tem. Ah, eu não quero número de página. Eu só quero a ordem que vai ficar, certo? Mas é a última... Ô, tia. Aí vocês vão colocar lá, sumário, igual tá aqui, ó. Aí no sumário, lógico, o trabalho de vocês não tem introdução. Aí vai vir falando que, qual que é o tema do trabalho? A fome. Aí, o que que tem dentro do meu trabalho que eu vou falar? As causas da fome... Né? Combate à fome. É isso que vocês vão pôr no sumário. Aí vocês podem enumerar as páginas. Lembrando, a capa é a página 1. Certo? Página 1 é a frente. E o verso? Página 2. Não é? Aí depois, aí eu vou contando. Certo? Pra poder colocar. Mas bonitinho lá no sumário. Vai ter. Tia. Sobre a fome. Espera eu terminar. Depois vocês vão fazer. Eu vou dar o tempo de vocês fazerem as perguntas. Esperem. Aqui. Aí põe lá. A fome. Aí tá na página 8. Então, página 8. Página 8. As causas da fome. Na página 10. Então, vai página 10. Bonitinho. Não precisa dos pontinhos. Só... Bonitinho o nome e em que lugar está. Tia, mas por que que a senhora está exigindo isso? Porque vocês estão indo para o sexto ano e isso vai ser exigido de vocês a partir de agora. Então, vocês precisam aprender a fazer um trabalho formal. Título, que é a fome, e os subtítulos, que são esses aqui que eu destaquei. As causas da fome, o combate à fome e o direito de se alimentar. Ok? Aí vamos lá. Folha de papel almaço. Alguém me perguntou o que que é a folha de papel almaço. Vou mostrar aqui para vocês. Não é folha do caderno, não é para arrancar folha de caderno. Ela é própria para fazer trabalho. Tá vendo aqui, ó? Ela vem. Eu conheço. Ela vem desse jeitinho aqui, ó. Já pronta para você copiar. Aí tem ela com pauta, que é com linha, e sem pauta, que ela é toda em branco. E ela vem desse jeitinho aqui. Aí pode escolher se quer sem linha ou com linha? Não. Sem linha é usado para fazer a capa, nada mais. Ok? Aí, com linha, vocês precisam para poder fazer o trabalho. Tá? Então, beleza. Tá. Aí, vocês vão pegar essa folha aqui. Deixa eu pôr aqui de novo. O que, que vocês têm que fazer? Obrigatoriamente, lá tá falando. O
que vocês têm que fazer nessas, aqui, ó, folha de papel ao máximo com pauta, que é com pauta, que é com linha, tá? O que que tá pedindo lá também? Margem. Margem. Essa margem que já tem aqui, conta? Não, você tem que passar a margem bonitinho em todos os quatro lados. Aqui, em cima, do outro lado e embaixo. Na outro lado aqui também, na parte que ela vai estar fechada, em todas as partes tem que ter margem em todas essas partes, em cima e embaixo, do lado direito e do lado esquerdo. Não vem com margem só aqui para mim, não, que eu já vou descontar ponto daí. Eu vou descontar cada décimo que eu puder, que não estiver cumprindo as minhas exigências, ok? Certo? Beleza. Aí, além de fazer margem, né? Trabalho é manuscrito, eu quero letra caprichada, porque se eu não entendo o que está escrito no trabalho, fica complicado, né? E imagens, como que são essas imagens? As imagens vocês podem imprimir, recortar, colar ou desenhar, certo? É um elemento obrigatório, tem que ter a parte do título, falando sobre cada um desses subtemas aqui, desses subtítulos. Tem que ser na folha de papel ao máximo. Ela é baratinha. Vocês não vão pagar nem 20 centavos numa folha dessa, né? Vende no supermercado da esquina de vocês aí. Viu? Então, não tem esse negócio de... Ai, porque eu não sei. Não, sabe? Sim, onde tem, sim. Que eu estou explicando onde tem. E é exigência. Tem que ser no papel ao máximo? Não pode ser uma folha arrancada de caderno? Não. Não pode ser uma folha arrancada de caderno. Tem que ter margem? Sim. Obrigatoriedade. Margem. Tem que ter sumário? Sim. Cada coisinha dessas aqui, que tá nessa exigência aqui, que não tiver, eu vou tirando, vou descontando décimos. Certo? Além de que o trabalho tem que ter... Você vai lá e escreve a fonte, você vai lá e escreve meia frase, numa meia linha. Aí a outra pessoa vai lá e copia quase que um livro. Quem que vocês acham que eu vou achar que se esforçou mais ou menos? Escreveu um livro. Que quase escreveu um livro. É porque tem gente que acha que é só ir lá escrever metade de uma linha e tá pronto o trabalho. Né? Tia. Tá, beleza. Letra caprichada. Valor, 2,5. Quando que esse trabalho vai ser entregue? O trabalho vai ser entregue junto com as provas. As provas terminam dia 11. Então, vocês vão levar as provas para mim. Outra coisa é isso. Eu estou com 4 alunos que não me entregaram o simulado, vai ficar sem nota, porque eu já estou pedindo já faz dias que não me entrega, tá? Sem nota, vai ficar sem nota. E sobre as provas, até o dia 11, 12, 13, 14, tem que estar tudo lá na escola. Porque eu preciso fazer correção para entregar as notas de volta para vocês e fechar o ano, tá? E o trabalho vai ser entregue junto com essas provas. Então... Hoje é dia 26. Então, vocês têm 3 semanas praticamente, 2 semanas e meia para poder fazer o trabalho. Na semana que vem, as nossas aulas é mais de revisão. Nós já terminamos, estamos terminando o livro essa semana. Então, não vai ter tanta tarefa para depois, não está tendo lista. Então, não tem desculpa também de que, ah, porque está tendo muita tarefa, eu não dou conta de fazer o trabalho. Beleza, não precisa fazer, não é obrigatório, mas também não vai ter nota. É simples. Certo? Tá escrito, gente, folha de papel ao maço. É tipo um livro, exatamente. Trabalho formal. Capa, contra capa, sumário, tudo bonitinho. Não, na capa é só o nome do trabalho, no máximo o nome de vocês e um desenho. Na contracapa, aí sim, você vai fazer... O nome da escola, o nome da professora, a data que você está fazendo o trabalho, a turma que você estuda, o turno, por exemplo, você pode colocar também, certo? Alguém tem alguma dúvida em relação ao trabalho? Não. Se a gente pode pegar de... Gente, eu não sei quantas folhas vocês vão precisar, porque aí depende da quantidade que vocês vão escrever. Como é que eu vou saber o tanto que vocês vão escrever? Não tem como falar. Tia,
cada título, cada coisa vai precisar de uma imagem? É, mais ou menos, né? Não é obrigatório para cada subtítulo, mas que tenha imagens relacionadas à fono. Como que a gente vai achar a imagem da fono? Vamos procurar aqui para ver se a gente acha. Será que tem? Esses aqui são imagens, né, que tem na internet. Aí vamos ver. Combate à fome. Olha, também Sim. tem. No trabalho não pode usar caneta, né? No trabalho, vocês podem usar caneta apenas nos títulos e subtítulos. Na capa ali, alguma coisa que vai escrever, o nome e tal. Mas na hora do desenvolvimento mesmo, do trabalho em si, eu quero a lápis, tá? Tá. Na hora de escrever as partes principais, que é a parte de escrita, tem que ser a lápis, ok? Mais alguma dúvida? Não. Tudo Não. Sim? Tipo, se a gente quiser imprimir o desenho e pintar ele antes de colar, pode pintar de canetinha? Pode, desde que não manche, igual você falou, tem que ser antes de colar, não manchando a folha de trás, né? Tá bom. Ok? Mais alguma dúvida? Não. Todos entenderam o trabalho? Sim. Com exceção Sim. do Igor, todos os Sim. alunos estão na aula. Então, vocês avisem para ele que as especificações do trabalho vão estar lá na aula que vai para o YouTube. E mais, o trabalho também está escrito no plano de aula e lá no plano de aula tem exatamente tudo isso que vocês copiaram, tá? Então, quem tiver contato com ele, avisa para ele que eu passei todas as especificações lá. Pode usar os dois lados da folha? Pode, ela vem assim, ó. Ela vem como se fosse um livrinho. Aí ela tem uma parte de fora e você abre, você pode usar todas as partes. São, no caso, quatro folhas, né? Quatro páginas, tá? Pode usar os dois lados. Qual que não pode usar os dois lados? Da capa, lá na capa. Você não vai fazer a capa e atrás da capa você vai escrever alguma coisa? Você já vê livro com alguma coisa escrita na parte de trás da capa? Né? Alguém mais? Tem dúvidas? Tia, mas aí ela vem separada, tipo, se der mais, o trabalho se der mais quatro páginas, aí... É, compra duas folhas de papel ao máximo, eu acho que duas, mais ou menos. Tia, meu pai já comprou já. Oito folhas, né, vão ser oito páginas, no caso. Eu acho que duas. Mas aí elas vêm separadas, aí pode fazer elas separadas mesmo? Sim, que aí depois você vai grampear o trabalho, entendeu? Aí se às vezes, eu não tenho grampeador, chega lá na escola e pede para tia Bárbara ou tia Graziele que estiver lá, fala, não, só grampei aqui para mim poder pôr junto com as provas, tá? Tá. Mais alguma dúvida? Não. Não? Professora, sobre o papel, você disse que podia ser com linha, como assim? Eu não É obrigatório ter linha. Folha de papel ao maço com pauta. Vocês vão chegar ou na papelaria ou no mercado. Vão falar, eu quero folhas de papel ao maço com pauta. Só a da capa que não é obrigatório ter linha. Mas as outras onde você vai escrever é obrigatório ser essa com pauta, que é com linhas. Tá? E outra coisa, margem. As margens, eu vou falar de novo, eu quero as margens nos quatro lados do trabalho. Eu não quero só aqui, quero em tudo. Ok? Bonitinho. E, né? Para as meninas. É lindo quando vocês fazem no caderno, mas isso é um trabalho formal. Quero margem bonitinha feita com a régua. Não quero aquelas margenzinhas que vocês fazem de canetinha assim, cheia de fufuzinho, não. É um trabalho formal. Margem bonitinha com a régua em cima da linhazinha que existe lá. De preferência que faça de caneta vermelha ou azul essa margem.
Nem de canetinha não é bom fazer. Ok? Ah, por que, que a gente vai fazer isso? Porque é parte do conteúdo de vocês, porque vocês precisam ser preparados para o sexto ano. Certo? Para que dia é o trabalho? Para quando é para entregar? Dia 11. É dia 11, é a última prova. Aí começa o dia de entregar as provas. Vocês vão ter o dia 11 e a segunda-feira, que é dia, que eu falei, 14, né? De dezembro. Porque eu preciso estar com as provas até o dia 14 para corrigir e no dia 18 entregar os boletins de vocês. Porque se não entregar, não tem como eu entregar as notas. Claro de ser peidão, Ben. Tá bom? Para. O trabalho vale 2,5. Lembrando, o trabalho vale 2,5 em português, mas eu vou avaliar certas coisas para notas de arte também. Por exemplo, caprichos, desenhos, a letra. Tudo isso vai ser avaliado também, tá? Como 2,5 de pontos de arte. Então, ele vale para arte e ele vale para português. A parte do conteúdo, é lógico que é para português, certo? Mas a parte do capricho e as exigências que eu estou fazendo para vocês aprenderem a fazer um trabalho formal, é para arte, certo? Beleza? Uhum. Ok. Dúvidas? Não, né? Não. Vocês vão encerrar essa iniciar outra, porque não vai dar tempo. Hã? É mesmo, já vai cair a aula. Olhinho. Nem tinha percebido. Ai, mas ele não tá mostrando aqui pra mim que tá acabando. Tem uma aula só falando do trabalho. Pode comprar o papel com margem. Ele não tem com margem. Ele não vende ela já com margem.